Falta pouco mais de uma semana para o Dia dos Pais e muita gente ainda não comprou o presente. Nas lojas do centro de Maceió, apesar dos apelos, o movimento é baixo e não dá sinais de melhora. Os lojistas já não acreditam em um aumento significativo nas vendas. E você já comprou o presente? Ainda não. Já está pensando em comprar o quê? Pensando em comprar coisa simples, camisa. Não. Pretende comprar o quê? Uma camisa. É, a crise está incomodando um pouco a gente comprar alguma coisa, né? Em meio a essa crise, muita gente tem pensado seriamente em deixar as compras para depois. Para os que não querem que a data passe em branco de jeito nenhum, a saída é pesquisar. É, na promoção. Tem que ser, né? É, tem que ser. Os dois tem que ser até 150 e tá ótimo. Acima disso não dá. Não, não dá. Pois é, não tá fácil pra ninguém. Nas lojas, movimento fraquíssimo. Olha, a expectativa da gente é que melhore, né? Porque atualmente, no momento, tá péssimo. De acordo com a Aliança Comercial, o Dia dos Pais é a terceira melhor data do ano para vendas. Mas do jeito que está, faltando apenas cerca de uma semana para a comemoração, não há muita esperança de que a situação melhore. É, eu acredito que deve ficar nesse patamar que está atual. Em anos anteriores, o povo procurou comprar antes, se preparar, mas esse ano não está acontecendo isso. As vendas caíram nos dias das mães, dos namorados e agora não é diferente. A queda no comércio só vem piorando, principalmente dos últimos 3 meses para cá. De uma forma geral, essa redução já chega a uma média de 20%. Para manter o cliente, esta loja tem um estoque sempre com novidades, mas promoção também não pode deixar de oferecer. O lojista, o empresário, tem que estar preparado, ele tem que enxugar custos, ele tem que buscar maneiras de manter o seu faturamento ou pelo menos chegar perto daquele faturamento que ele vinha fazendo. E o lojista sabe fazer isso, só quando ele não tem condição nenhuma, quando ele não tem mesmo para onde correr, é que às vezes a coisa fica mais complicada e ele não consegue se manter. Mas de um modo geral, nós já atravessamos tantas crises, né? Então vamos atravessar essa também, com certeza.